A gente chegou, sim, a gente chegou. Então a gente vai dormir aqui. Sim, você pode dormir nessa caverna. Esse buraco. Buraco. Que tal ali? Ali você não cabe ali. Cabo assim, ó. Consegui sair dali. Eu posso entrar aqui? Ah, não. Ai, socorro, Breu. Breu, eu vou aí com você. Ai, cai. Ai, foi. Ai, eu caí. Não. Breu. Ai, ai. Eu acho. Eu vou desmaiar. Acordei. Ali. Tio. Tio. Cadê meu pai? Seu pai? Ele tá aqui. Oi, papai. Ai, filho. Tava preocupado. Tá bom. Eu vou nadar. Tchau, pai. Filho. Mosasauro. Não. É o mosasauro bebê. Quer dizer que então. Primo, a gente. Primo, vamos para lá. Primo, vem. Bom, aqui não pode dormir aqui, Primo. Vem. Peraí, eu já tô indo. Peraí, eu tô indo ali. Tá escurecendo. Tá bom, você entrou. Já tô indo. Que é isso? Mota. Peraí, que eu trouxe algumas coisas para iluminar. O que você trouxe? Eu trouxe. Eu conheço esse rugido. Ai, não.
continua.